A lot of this isn't going to make sense to you, and I'm sorry about that. I'm just going to start at the beginning, with the house. Bora lá jogar esse jogo aqui em primeira mão com vocês. I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms. Salve, mano. E aí, S.e.v.e.r.o? Queria ficar mais tempo, cara. Não vai dar, mano. Boa live. Obrigado, cara. Seja bem-vindo aí, Deus abençoe. Lembrando aí, galera, bater a meta, ó. Vamos sortear, beleza? 2 cards de 30, tá? Da Google Play. É só ajudar a bater a meta aí. Deixa eu divulgar aqui a live aqui. Galera, quem puder divulga aí, mano. Tô divulgando aqui agora. Pronto. Vamos lá. Vamos ver esse jogo louco aqui, como é que é, mano. O bagulho tá brilhando ali. Inside the mailbox were bills from 7 years Dentro ago. das Marked caixas urgent. decorriam Open immediately. contas de 7 de atrás, alguma coisa. Beleza. Beleza, mano. Obrigado. Vai divulgar aí. I hadn't been back since my brother Lewis's funeral. Eu não tinha voltado desde que o funeral da minha... Beleza. Tá falando que vai ser monitorado. In her will, my mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Vou botar o que corre aqui. Isso, o testamento é minha. Meu que a filha que pagou. Maybe she thought I'd know. Or Talvez she thought the mystery would be enough to bring me back. Um mistério suficiente para trazer de volta. O boneco não corre. Isso aqui é um livro. No one had driven this way in a long time, but I saw a few hoof prints. História, fazia muito tempo que ninguém... Passa rápido demais pra ler ali, velho. Que isso? The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. Tá, boa noite, S.e.v.e.r.o. Vou dormir, cara. Até o final de semana, amanhã até eu tenho que... Beleza, cara, vai lá, vai com Deus.
But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. Agora o que eu tinha perguntado da minha família, somente a casa respondeu. Aqui é tudo cenário. The house was exactly like I remembered it, Na the casa way I'd been estava dreaming about it. exatamente do jeito que eu lembrava. As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Enquanto era que eu pensava, ficava desconfortável. Aquilo é rápido. Now, as a 17-year-old, I knew Agora exactly eu tinha what those words were. exatamente I was afraid of the house. o que tinha, pelo menos medo da casa. Ué. Uma coisa ali, coisa aqui. Vamos lá, chave. I hoped the key might unlock the front door. Aqui a chave It para didn't. trancar as portas. Looking in, I felt like the house itself had been Olhando waiting for me. na própria. E agora? Não é por aqui? Não tem inventário, não tem nada. Lá de novo. Game louco é isso, velho. Não corre, cara. Só anda. Ah, aqui, ó. Tô fazendo barulho. Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Sinistro, né, velho? For the first time in years, I felt like I was home. But instead of a family, there were just memories of one. Tem barato Like aqui, how ó. only one restaurant would deliver to our house, so we had Chinese a lot. Ah, fizeram uma bagunça aqui, mano. Or how after Louis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon. Except our cat, Molly. The table was still a wreck from the night we left. My mom was the only one of us who could imagine Great-Grandma Edie living in a nursing home. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth. Even the fireplace had a story. Edie told me the bricks came from the original house, after it sank. Mom always told me to stay out of the basement,
so I wasn't too surprised when the key didn't fit. A chave não abre essa porta. Great-Grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house. A lot of things got left behind in the whirlwind of that last night. My mom wasn't much of an optimist, but she never stopped believing that my brother Milton was alive. After Milton disappeared, Mom sealed up all the bedrooms. Then Edie retaliated and drilled peepholes. I spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. I think my mom sometimes regretted not sealing it up. Lewis told me there were secret passages, but I never believed him. Oh. Yeah. Turns out, my mom was really good at keeping secrets. Now it was time to find out what my mom had been afraid of. Oh, mano, que da hora esse jogo. E olha que eu nem vi o jogo direito. From the paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. Pelas pinturas da parede ficou óbvio porque é muito da hora. Reading this, maybe it sounds like I had a plan, but I had no idea what was behind that door. Eu entrei no quarto ali. Just like I had no idea where all this was gonna lead. Como assim? Eu não fazia ideia para onde tudo isso levava. I grew up looking at Molly's room through the peephole. Molly's gerbil had a tiny bedroom with its own even tinier gerbil cage. Puxa a gaveta. Being inside for the first time, I felt like I'd stepped behind a painting. Tem uma parada aqui, mano. December 13th, 1947. Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. Ué. The gerbil food was dry, but I didn't mind it. Nossa, a menina tá comendo a cenoura do coelho, cara. As ideias. Que louca. I kept eating and eating. Nossa! Que é aquilo, velho? Pasta de dente? Que diabo é que aquilo que ela comeu? I ate a lot of things that night. Nossa, mano, essa menininha tá muito crazy, hein, cara? Tá maluco, minha irmã? Then I heard chirping outside my window. It was a barn swallow going back to her nest. I reached out for her. And suddenly, I was a cat. Que isso, mano? Que isso? Virou um gato? E agora? I tried to be quiet, but the bird was really scared.
Mom and Dad didn't even look at me. Mano, que jogo louco é esse, velho? Se vocês perguntar, tá entendendo alguma coisa? Bolufa nenhuma, velho. Ah lá, o papai e a mamãe dela, papapá, pipipi. Vou pra cá. E cadê esse raio desse passarinho que eu tava seguindo? Cadê ele? Jesus Christ. Cadê você, passarinho? Hello? Hello? Cadê você, passarinho? Onde estás? Não vai pra lá, não. Aqui, ó. Mano, que jogo xaropeta, cara. I jumped and I almost got her. Eu pulei quase, não sei o que lá. Olha lá. Que isso? Aqui. Sobe. I could tell she was getting really tired. Eu podia perceber que estava não sei o que lá, papapá, pipipi. Mano, que jogo macabro, esquisito da pílula isso, velho. Não tem um mapa, não tenho nada. Ó, o xarope do tá aqui. Bora. Now I was up in the big tree. I promised Dad I wouldn't climb it anymore. Prometendo que o meu pé All I ia cared about was subir, eating mano. that mama bird. Cara, que viagem é essa, velho? Nossa senhora. Olha isso, mano. I gobbled her up. And suddenly, I was an owl. First, all I heard was the wind. Nossa, Then agora I eu virei heard um little teeth pássaro. nibbling in the grass. Que raio de jogo é esse? Esse aqui é pior que o mundo de Big Man. Rabbits. Pra onde que eu vou, cara? Coelhos. Peguei. I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. I swallowed him up, and I didn't chew one bit. Then I flew off to find something bigger. Caraca, que imaginação de jogo é esse, hein, velho? A mama rabbit. Coelhinho, cadê você, coelhinho da Páscoa? Cadê o coelhinho da Páscoa? Achei. Dá a volta que eu vou pegar ele. Coelhinho da Páscoa. Achei. Ah! Ó o rasante.
raio do coelho. Aqui, ó. Peguei. She was almost too big to carry. I started choking, but I couldn't stop eating. And suddenly, I was a shark. Mano, Deus do céu. Virei um tubarão? Que isso, cara? Eu virei um tubarão, mano. Que... Mano do céu. Que isso, cara? Meu Deus. I rolled off the cliff and into the ocean. Que isso, velho? Now, I was Cara, que hungrier than ever. viagem, mano. Olha isso, que viagem, mano. I wanted fat, juicy seals. Cacete. Perdi o bagulho aqui. E é o contrário, que nem se estivesse pilotando avião, cara. Ó, é o contrário, tipo, por cima pra baixo. Mano, eu tô tentando entender o... Que raio de jogo doido é esse, velho? Isso é maluco. I tore off her flipper, and it tasted really good. Que isso, cara? Ah, não acredito que eu tomei um olé do bagulho. Grabbed on tight. But I was so hungry, I jumped out of the water. When I opened my eyes, everything had changed. Acidei agora. Virei uma cobra, cara. Pera aí, mano. Isso aqui vai dar direitos autorais. Certeza que vai dar direitos autorais isso aqui. Pera aí. Vai dar direitos autorais isso. Pronto, tirei a música do jogo. Ah, não dá pra tirar aquela música, cara. Peraí. Só que agora Now o I jogo, was a monster, and I o jogo tá smelled sem people som. everywhere. Mano, eu tive que abaixar porque aquilo ali vai dar direitos autorais, cara. E aí, Buba, beleza, mano? Quanto tempo, cara? Eu tive que abaixar o som do jogo, cara. I was big, but I moved real quiet. Olha lá. Bora, não ataca esse cara não. Olha lá, velho. Atacou o cara aqui, ó.
Que jogo doido da pila é esse, cara? Olha isso, cara, que louco. I Mano, wanted to stop, but also I didn't. What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? Early in the morning. His belly with a rusty razor, his belly with a rusty razor, his belly with a rusty razor. mano, que jogo louco, cara. Que jogo é esse, man? É da PSN, cara. Esse jogo chegou agora do trampo, mano. Caraca, chega tarde, hein? Ó, o cara aqui, ó. Deixa eu colocar aqui música aqui, porque jogar sem som é horrível demais. Deixa eu ver, sonoro. Aí, tá sem som. Ave Maria, tá tocando música aqui, velho. Tá tocando música. Que isso? Ah, não dá. Puta que merda. Tem música aqui, velho. Vou pegar esse cara ali, mano. After the last passenger, I was still hungry. And across the water, I smelled something new. Something I had to have, so I swam towards it. I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. Cara, aqui é uma menininha contando uma história de sem pés, sem cabeça aqui, velho. Tá maluco. Vai entender isso. Ih, imaginei isso, cara. Você acredita? Deixa eu ver se já parou a música aqui, velho. Ninguém merece. Porra, velho, fala sério. Eu controlando uma cobra, vai tomar banho. As ideias, velho, eu tô tentando mexer ali, ó, essa merda. I got closer and closer. Nossa. Ah, é o quarto dela. Tadinho. All my stomach started growling. Ela não sobe ali, não. And suddenly, I was me again. I Aí held ela aí, my ó. breath for a long time, but I couldn't hear anything. I think it's waiting for me to fall asleep. But it's not going to wait much longer. It needs to feed, and we both know Que I louco, will velho. be delicious. Ah, tá. Ela lembrou de tudo isso aqui no livro. I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. Ah. Boa.
tentar sair daqui agora, né? Caraca, mas que história louca, né, velho? Ah, ela não vai sair por aqui, não? Ué. I can't describe it, but I felt like some part of Molly was still here. Isso aqui é pela janela? É. Pela janela. This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories. Edie would have, but Mom didn't like bringing up the past. Though, when we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly. I spent a lot of time in Great-Grandma Edie's Eu room. brincava muito quando... Her room was like a museum. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune and misfortune. Odin Finch buries the latest victims of the family curse, his wife Ingeborg. On January 7th, 1937, he set sail with his family and his house. But 40-foot waves off the coast of Washington send the house and Odin to the bottom. Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. É, mano, um joguinho meio sem pé e sem cabeça, é meu louco isso aqui, velho. Não acaba não, é? Ei, chega. Quer ver mais trem não. Também não quero ver Whatever's isso. wrong with this family, it goes back a long ways. Ah, tá. Cada coisa que ela fala, você vai escrever no diário. Estendi agora. Estendi, mano. Salvei alguma coisa aqui. Jogo louco. When Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. Even in her 90s, sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. Ó a perereca na cozinha, velho. Nossa. Eu vou mandar esse aqui lá no grupo, lá, velho, as ideias. Que é isso, velho? Ah, aquela de colocar na banheira, ó. Manda lá no grupo isso aqui, mano. Mandei. Vai entender o que é isso. Vamos pilotar isso aqui, né, mano? É interessante, é uma história. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. Aqui, it was a pretty big trace. Eu acho que é só pra ver só isso. Banheira. Não tem nada não. Edie knit me a new pair of gloves every year, just in time to replace the old ones. Máquina de lavar, ou costurar, lavar as ideias. Pra cá, eu acho que tem que sair daqui, porque aqui já não tem mais nada. É uma história isso aqui, velho. Ué? Não passa mais não? Cadê a saída desse trem agora? Pra lá não é.
Pra cá não é. Não é. Ué. Aqui, ó. Que isso? Isso aqui é Playboy, isso? No banheiro ainda. There's a secret in this bathroom. Ah, cara, olha isso. O cara que guarda um diário dentro do banheiro com chave. It's in the last place you would look. It isn't in the cupboard. Olha lá. E aí? It's hidden in this book. Ah, rapaz, olha isso, mano. Olha, esse jogo é xaropeta mesmo, velho. É um laboratório aqui, eu acho, sei lá. Sven gave Sam an old camera he'd refurbished. Laboratório não, onde que revelava He never put it foto. down. Ah, deixa de ser um laboratório, né? E aqui? Ela não se agacha? Como que ela vai se agachar? Ah, ela agacha automático. Ah. Nossa, que susto. Achei que tava vivo aquilo ali. Joguinho meio doido, hein? I knew Grandpa Sam had a twin. Bora lá. And that he never talked about him. I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did. How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. Que é isso? Ah, tá na balança. My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. E aí, não vai passar disso? Como que é as ideias? Ah lá, ó, o menino tá ali, ó. E aí, meu filho, como é que sai daqui agora? E aí, ela não vai sair daqui não? E aí, como é que sai daqui agora? Tá baixo. Mano,
Mano, que balança velha louca é essa? At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. Aqui só balançar, eu acho. I think Calvin always wanted to fly. Sam! Calvin! Já Dinner's vou! ready! Já vou, mami. E aí, não desce daqui não? Tá com a porra? Tô agoniado já. Desce aí, mano. E eu quero saber que hora que ela vai descer desse trem aqui, porque não passa disso. Não vira a câmera, não faz nada. Tem que ficar balançando, eu acho. Cara, já tá ficando chato isso. Eu já tá ficando agoniado já. Mano, eu já tô ficando já tonto já, But that véio. day, he finally made up his mind to do it. I told him going around was impossible. Maybe if I hadn't said that. Calvin, I'm not gonna tell you again.
maybe if the wind hadn't picked up, then maybe he'd still be here. But I doubt it. Mano, essa mina vai despencar daqui, fica I só think he'd vendo. already made up his mind. Olha isso. Eu já tá ficando tonto já, tanto balançar com ela aqui, velho. Cara, se vocês estão agoniados, imagina eu aqui, balançando. Fala sério, mano. Porra, mano. Olha isso, velho. Olha isso. That's what I want to remember about my brother. Nossa, velho. Agora ela vai alto. Nossa senhora. Eita porra. Eita porra. Today he made up his mind to fly. And he did. Nossa. Mano, que viagem. Mano do céu, que viagem, cara. Que viagem. Calvin's story felt strangely familiar. Nossa. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. Caraca, velho, cada viagem, né, mano? Ah, cada aquilo ali é uma história, tá ligado? Agora que eu liguei de qualquer jogo desse jogo. Nossa, mano, que louco, borracha. Que louco, papai. Nossa, velho. After the funeral, Edie roped off Calvin's half of the room. Desce, filha. É, mano, ô Buba, que viagem que esse jogo aqui, meu irmão. Você tá maluco, cara. Mom Eu said quase Grandpa pulei Sam da enlisted cadeira at com ela 18 lá and embaixo, never lá, set foot velho. in the room Porque eu again. tava controlando ela assim, ó. Nossa. Que jogo doido, cara. Você tá maluco. Ô, Buba, você colocou no seu WhatsApp, sua internet voltou, cara? Passagem secreta aqui, ó. Olha isso. Puxa a alavanca. Olha isso, cara. Que viagem esse jogo. Meu Deus. Eu vou adicionar, sei lá, velho, no grupo The lá. passages were a pretty tight fit. They'd obviously been built for smaller hands and bellies. Ué, tinha uma passagem aqui, mas eu vou aqui. Você controla todos os movimentos aqui do jogo. Ué. Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. Mom must have locked the third floor stairs on the Tá night we left. trancado, ó. Tá. Deixa eu ver. Ô, Buba, você pegou outro número, cara? Me chama no zap aqui, pera aí, mano.
Chama no zap. Cara, que jogo louco. Ah, eu voltei do começo. Ah, a casa conta uma história, cara. Ela tá descendo ali. Ah, eu vim daqui. Ah, de novo, ó, caixinha de música. Olha lá, eu tô dando um comando aqui, ó. Aqui tá fechado. Não é nada. Só chama lá no zap lá, dá um toque aí. Ó, tem uma passagem aqui, ó. Tem alguma coisa por aqui. Mano, que jogo louco esse. Ah tá, aqui foi de onde eu vim. Deixa eu ver uma coisa. Eu passei por aqui. The power had been turned off the night we left. Tá sem energia. Não. Aqui a caixinha. Tem que achar a chave dali, mano. Tem nada aqui. É lá pra cima mesmo. Deixa eu só apagar meu número aqui. Deixa eu ver se eu consigo. A caixinha. Ah, ele não vai mostrar mais ali não. As paradas é tudo pra cá então. Pior que não tem nada sinalizando na tela. Que isso? Que jogo doido, velho. Não abre aqui. Aqui, ó. S.e.v.e.r.o. father Odin built the original house.
É, mano, vamos ver o que a gente acha aqui. Barbara was a child star for 2 years, until America grew out of it. As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of. My Grandpa Sam spent 7 years sharing a room with his dead brother, Calvin. Molly always seemed like a girl I could imagine being friends with, if she hadn't died in 1947. Edie told me once that every Finch who ever lived is buried somewhere in the library.
Mano, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma live de BF1 rapidinho, mano. Growing up, I always thought of Barbara as a child star. I never thought about how hard it must have been for her. Of all the stories people wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one. Old Jack here with another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it The Surprise Ending of Barbara Finch. As a child star, Barbara was famous for her scream. Now at 16, she was all washed up, a has-been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well. Getting better. I think you just need the right motivation. Her biggest fan and current boyfriend, Rick, was about to demonstrate when... Now that was a great scream. It was Barbara's father, Sven. He'd slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency room. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention comeback was cancelled. Okay, I'm hearing frustration, but I'm not hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orcas Island tonight. Police are urging residents to... That came from the basement. You're right! Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Because my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. Thanks, babe. I'll be back in a sec. 20 minutes later, Rick hadn't returned. So Barbara went to look for him, right on cue. She reached for the music box.
Cara, deve ter um modo pra reiniciar ele, tá ligado? Tipo um reset pra voltar ao normal, velho. Deixa ele desligado da tomada, depois você liga de novo pra ver, mano. Dá um tempinho. É frescura, mano. PlayStation é foda. And as she wound the key, she listened for Rick, but the house was silent. She found Rick's crutch and imagined the worst. The gang's leader is the infamous Hookman killer, Dr. Carl Hamill, who impaled and then ate his family 10 years ago tonight. The old fridge rattled and grew still. Oh dear! Oh! Rick? Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Well, I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and you're... She threw him out, but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? And she was still holding it when she fell asleep watching the late picture show. Hours later... Barbara! Walter, what's going on up there? Ah! Okay, I'm coming up, but if this is a trick, you're dead, Walter. Cara, deve ter um modo de reiniciar ele, tá ligado? Tipo um reset, mano. Tem que achar na internet como é que faz isso, segurando algum botão, alguma coisa. Pra ele, tipo, resetar, mano. Liga ele, Orion, e aperta o botão do power lá e deixa lá pra ver o que acontece. Ver se ele reinicia sozinho, sei lá, velho.
his bedside radio was still on. Orcas Island police describe the man as 6 feet tall, with a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. Barbara turned, saw the hook man, and was speechless. He was quite smashing. And he was. He couldn't get enough of Barbara. Okay, Barbara. There's got to be another way out of here. That night, she played her part beautifully. Molly's door hadn't been opened in years. The hinges groaned. He wasn't moving, but she sensed the story might not be over yet. The hookman had vanished. She listened for his breathing, but all she heard was... Someone at the door was dying to speak to young Barbara. At the door, she heard whispering. It was coming from inside the house. Oh, dear. Bravo, Barbara! You were wonderful. The monsters had come to surprise her. For Barbara, it was a dream come true. Then she saw what kind of monsters they were, and she realized what was about to happen. She was going to be famous. And with her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. I wasn't there myself, but I hear Barbara was magnificent. Poor girl. She had a taste for stardom. But unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick, who disappeared the same night. And little Walter? Hiding under his bed the whole time. He took it all pretty hard, but that's another story. As for Barbara, tucked inside the music box was all they ever found of her. Her ear. Now that's what I call a real eerie tale. Edie told me all Barbara wanted was to be remembered,
As absurd as that segurar o comic was. botão Maybe what de Edie saw was a ligar happy ending. até pra ver o que acontece, tá ligado? Não soltar. Ver se ele dá um reset. Mano, deve ter algum modo de dar um reset nisso daí. I guess now I know why Mom didn't like me playing with the music box. It's funny. All those times I played with the music box and never found the basement key. I wonder if that comic was right about there being a key inside the music box near the basement. Falou, mano. Boa noite também. Então vou finalizar aqui. Vou dormir também, que já é 2 horas. Era pra me jogar BF1, não joguei. Fui ver esse jogo aqui. Beleza, já é. Falou, boa noite. Finalizar isso aqui, velho. Galera, eu vou finalizar. Boa noite pra vocês aí, geral. Dormir, mano.